Vamos aprender hoje a música Waymaker, que é Caminho no Deserto aqui na tradução no português. E é uma música bem simples e eu vou mostrar como que tu pode tocar com a guitarra nessa música. Basicamente, tu vais usar power chord ou acordes no estilo power chord, porém com a nona adicionada. Por exemplo, o si com nona adicionada, o mi com nona adicionada, o fá sustenido maior com nona adicionada e o sol sustenido menor. A sequência da música é o quê? É mi maior, si, fá sustenido maior e sol sustenido menor. A música inteira fica nisso, tá? Então isso não altera. Então tem que seguir o tempo, né? E aí tu pode intercalar com um rasgado, digamos assim, longo e depois sobe com o dedilhado, ó. Agora, na hora que cresce mais, tu podes colocar mais força, digamos assim, né? Ó, tudo pra baixo. Um, dois, três e quatro. Qual é o cuidado que tem que ter? Tocar as tônicas aqui embaixo, ó. Então tu vais tocar Mi. Pode fazer uma pestana aqui, ó. Uma meia pestana. Faz o Mi, vai pegar essa notinha aqui, ó. Tá? E também aqui no Si, ó. Pode tocar aqui, aí faz a pestana completa. Pode deixar vazar, digamos, essa nota aqui. Vai deixar mais grave o Si, né? E a mesma coisa pro Fá sustenido. Vem aqui, ó. Aí eu posso, inclusive, até elevar um pouquinho mais essa pestana, tanto pro Mi quanto pro Fá sustenido. Eu posso usar esse Fá sustenido aqui também. Não tem problema nenhum. Então a música fica, né? Ela começa no Mi, tá? Então a progressão dela é quarto grau, primeiro grau, quinto grau e sol e sexto grau. Enfim, aí pode criar os arranjos que quiser, mas basicamente é isso. Então a música está em si maior, apesar dela começar com um acorde de mi, mas ela está em si maior. Então tu vais pegar o si maior, vai trabalhar a escala de si maior. Trabalha no braço inteiro, trabalha o campo harmônico de si maior. Tem que saber, não tem jeito. Então, basicamente é isso que eu tinha para falar dessa música. Ela não tem nenhum mistério, ela não tem solo. O que ela vai ter é essa guitarra exatamente com esse drive aqui, né? E pelo que eu vi, é que não dava para escutar, mas no clipe a pessoa tava tocando nessa região aqui com a guitarra. Só que não dava para ouvir, então provavelmente ali foi só na hora da gravação do clipe, no estúdio, gravou uma guitarra mais base, mais aqui para priorizar o som da voz, né? Que gera um som agudo, senão ia conflitar muito com a voz o som agudo tocando aqui, né? Mas espero que tenha gostado, deixe seu comentário, dá o curtir, o joinha e segue a gente nas redes sociais e conhece o meu curso de guitarra completa. Link está por aqui, sempre aparece por aí. Tá legal? Um abraço e bons estudos!